Não, fica filé, fica. Chega perto aqui um pouco, fica mais lindo de novo. Problema é esse monte de traia aqui, meu. Você tem que colocar e liga o conversor para HDMI, um monte de coisa, mano. Vou um pouquinho de atalho aqui. Eu acho da hora esse emulador aí. O ambiente do XP, coisa mais linda. Que coisa mais linda que isso aí. Que eu fiz isso, mano.
É, né, velho? Aqui você é fresco, né? Uma droga, matei. Eu fui falar que eu tô tentando. Não! Não, você ter. Transformava em casca e jogava nos outros? Eu estourei. Você derrubava um da fila ali e matava os outros. É, mas o botão tá meio que. Não tá confiável, não. Você tem que apertar duas vezes pra dar um tiro. Ó, ó, ó. Segurar com força. Apertei três vezes. Esse é apelido. Nossa, cara, esse jogo rodando desse jeito, era a mesma sensação de ver ele quando eu vi a primeira vez. Eu não sei se pra gente tudo é grandioso. Por que você não pega o controle de Xbox ou o PlayStation 2 lá? Olha o tanto de coisa que eu já catei. Você imagina. Não, eu falo substituir esse controle do Patrick. Ele tá dando uns pitzinhos no fio, mas tá melhor que isso daí. Eu falo só substituir o controle e pegar o Patrick. Porque agora tem o sem fio. E eu jogo mais agora tem o controle sem fio. Mas ele é mais single player mesmo, eu jogo mais essa linha. Pisadinho, na moral. Filho da mãe, viu? Você pensa. Cara, não acredito.
Thank you.